Oi, gente! Mais um episódio da nossa série sobre autoestima. No vídeo de hoje, eu vou falar sobre um tema muito importante que a gente não ouve falar tanto por aí e que depois que eu aprendi sobre isso, eu vi o quão necessário era e o quanto eu falhava nesse ponto, sabe? O quanto eu precisava realmente melhorar e eu quero que vocês melhorem também. Que é sobre a autorreferência. Autorreferente é aquela pessoa que fica referindo a si mesma o tempo todo. E quando você se torna essa pessoa autorreferente, você perde a capacidade de ouvir, de aprender, de escutar, de enxergar a realidade como ela é e de conhecer, de fato, a verdade das coisas. Então você acaba se tornando uma pessoa chata, você acha que você já sabe de tudo, que em tudo você tem que dar uma opinião, de que a sua opinião importa muito e de que a sua vida sempre tem algo a acrescentar na vida dos outros e qualquer coisa que as pessoas vão contando, você já começa a comparar e fazer referência daquilo com a sua própria vida. Mas, antes de tudo, antes da gente começar a realmente aprofundar nesse tema, eu quero falar sobre uma coisa. Tem um outro vídeo aqui da série Autoestima, um outro episódio em que eu falo sobre uma mania que a gente tem de sempre quando a gente vai aprender alguma coisa nova, de sempre quando a gente ouve alguma coisa que é boa, que é válida, que vai nos ajudar a crescer, a gente tem uma mania de falar, nossa, fulano precisava ouvir isso. Ou então, nossa, isso daqui é pra ciclano. Ciclano tinha que estar aqui ouvindo isso que eu tô ouvindo. E aí, eu não quero que vocês façam isso com esse vídeo. Eu não quero que vocês assistam esse vídeo pensando, nossa, fulano tinha que ouvir isso. Nossa, mas isso daqui é a cara de ciclano. Não, eu quero que você aplique isso daqui na sua vida. Porque, afinal, é você que tá aqui ouvindo esse vídeo. É você que tá assistindo. E se você caiu aqui, eu tenho certeza que não é por acaso. E eu tenho certeza que todo mundo precisa aprender sobre isso. Assista esse vídeo, assista esse episódio, sem ficar pensando nos outros. Tipo, nossa, que os outros precisavam aprender sobre isso. Não, você tá aqui agora, então é você que precisa aprender. Então, olhe pra você nesse ponto, sabe? Reflita aquilo que realmente você precisa melhorar e não que os outros precisam, tá bom? Porque a mudança sempre tem que começar pela gente. Se a gente fica só querendo que os outros mudam, não vai fazer diferença nenhuma. Então tá bom, sobre essa autorreferência, né? Sobre essa coisa de você sempre se referir a você mesmo o tempo todo e em tudo que as pessoas falam, você tem que comparar com a sua vida e tudo mais. Eu vou dar um exemplo pra vocês entenderem melhor. Vamos supor que uma amiga minha perdeu o bebê, né? Ela tava grávida, perdeu o bebê, enfim. Aí ela vai conversar comigo e me contar tudo que ela sentiu com essa perda, como que foi tudo isso que aconteceu. Aí eu vou lá, né, escuto o que ela falou de acordo com a dor que ela sentiu com essa perda, aí eu vou e falo, nossa, eu também senti uma dor muito grande quando eu perdi todas as fotos do meu HD externo. Entendem que, assim, a dor dessa perda não tem nada a ver, assim, com a outra, são duas coisas completamente diferentes, e é claro que eu posso ter sentido uma dor quando eu perdi, por exemplo, as fotos do meu HD. Gente, eu tô dando dois exemplos reais pra vocês realmente entenderem. Eu já passei por isso de, sei lá, de perder todas as fotos que eu tinha que estavam num HD externo. E eu também já vi, né, uma amiga, uma pessoa conhecida perder um bebê. Mas entendem que não tem nem como eu comparar, não tem nem como eu falar pra ela, nossa, sabe, não tem como eu fazer referência com a dor que eu senti. E é claro que eu não vou anular o meu momento de tristeza, sei lá, o momento de sofrimento que eu tive por essa situação. Mas diante dessa minha amiga que tá me contando isso e que tá falando dessa dor que ela teve, desse sofrimento, dessa perda do bebê, do filho dela, eu não tenho nem o que falar, sabe? Eu nunca nem passei por isso, eu não sei nem como é essa dor, então eu não tenho nem o que referir a mim mesma, sabe? Então, assim, a postura que eu tenho diante de uma amiga, diante de uma pessoa que vem me contar isso, é de simplesmente ouvir e de pegar aquilo que ela tá me contando e aplicar na minha vida com a medida que eu posso, sabe? Eu vou aprender com ela, eu vou olhar pra ela, né, pra aquilo que ela tá me falando e vou aprender e vou me inspirar de alguma forma, mas eu não vou, assim que ela terminar de falar, vou comparar, ai, eu te entendo, ai, eu senti isso uma vez quando eu perdi as minhas fotos, sabe? Assim, não tem nem como. Vou dar um outro exemplo aqui pra também vocês entenderem. Vamos supor que uma pessoa que teve câncer vem conversar comigo e me contar como foi o sofrimento dela, como foi a experiência dela, o que ela sentiu, sei lá, quando ela tava sentindo dores no corpo, quando ela tava se sentindo incapaz, quando ela tava se sentindo frágil. Aí no momento que essa pessoa termina de falar, que ela fecha a boca, eu viro e falo, ai, eu também me senti assim uma vez quando eu peguei uma gripe e fiquei com dor no corpo e me senti incapaz. Entendem que naquele momento eu tinha que simplesmente
realmente ouvir, sabe? E assim, não tinha o que comparar a dor que ela sentiu, o medo, talvez o desespero, né? Sei lá, ao enfrentar cada quimioterapia, o medo que talvez aquela pessoa sentiu. Sei lá, será que eu vou sobreviver? Será que eu não vou sobreviver? O que será que me espera na próxima sessão de quimioterapia? Enfim, eu nunca passei por isso, sabe? Então não tem nem como eu comparar com uma gripe que eu já tive só porque aquela gripe também me trouxe dor no corpo, sabe? Então assim, eu dei exemplos talvez até meio fortes, assim, mas só pra vocês entenderem que às vezes a gente tem essa mania o tempo todo de quando uma pessoa fala uma coisa, na hora que aquela pessoa termina de falar, a gente já começa: ah, eu, quando eu... Sabe? A gente já pensa logo na gente, naquilo que a gente sentiu, nas coisas que a gente passou, e não tem sequer uma sensibilidade pra olhar pra pessoa e simplesmente ouvir o que ela tá falando, entender o que ela quer dizer, entender um pouco do que ela passou e a partir da experiência dela colher algum fruto, aprender alguma coisa pra aí sim aplicar na nossa vida. Então a gente começa a ter um horizonte de consciência muito pequeno. A gente perde essa amplitude, sabe? A gente não consegue ampliar o nosso horizonte de consciência quando a gente fica referindo a nós mesmos o tempo todo, quando a gente ouve algo, quando a gente vai conversar com alguém. Quando alguém tá me falando sobre algo que eu nunca vi ou que eu nunca passei, a minha postura diante disso tem que ser de ouvir, de escutar, de aprender e de não ficar querendo retrucar, querendo colocar uma referência minha a algo que eu já passei, que às vezes não tem nada a ver com aquilo, sabe? E uma explicação pra essa nossa tendência dessa autorreferência, né? Essa tendência que a gente tem a querer referir a nós mesmos o tempo todo é o seguinte: quando alguém fala de algo que a gente nunca viu, que a gente nunca passou, que é estranho pra nós, né? Algo que a gente não conhece, a gente tende a ficar com medo e a gente meio que quer se defender. Então a gente começa a querer jogar algo nosso ali, meio que pra se defender mesmo, pra aliviar esse medo que talvez, né, a gente possa ter ficado, ou até mesmo esse estranhamento que a gente tenha sentido. E isso acontece porque a gente tem um mundo na nossa cabeça, né? A gente tem uma realidade ali fechada na nossa cabeça, e aí de repente quando uma pessoa vem e conta uma coisa que é estranha pra nós, né, que a gente talvez nunca passou, nunca sentiu, nunca vivenciou, aquilo meio que abre, né? Sai um pouco fora daquela nossa bolha, daquela consciência reduzida que a gente tava tendo. Então a gente precisa aprender como expandir o nosso horizonte de consciência, né? E a gente expande não quando a gente olha pra uma realidade e quer transformar ela de acordo com aquilo que a gente já viveu, com aquilo que a gente já sentiu, com aquilo que a gente pensa. Não, a gente expande o nosso horizonte quando a gente olha pra uma realidade como ela é, sabe? E simplesmente contempla aquilo. Muitas vezes em silêncio, muitas vezes com esse olhar contemplativo mesmo, né? Pra que essa realidade possa nos iluminar e nos transformar e nos melhorar, e não o contrário. Então a gente tem que aprender a contemplar a realidade como ela é, a ouvir as pessoas, ouvindo aquela verdade mesmo, né? Aquilo que ela tá falando. A gente tem uma mania de ouvir as pessoas já pensando no que a gente vai responder. A pessoa ainda nem terminou de falar, mas a gente tá pensando já no que a gente vai responder, e a gente não para pra ouvir de verdade. E é a mesma coisa com a realidade da nossa vida, né? A gente tá o tempo todo querendo bater de frente e transformar, às vezes, uma coisa que simplesmente é. E aquela coisa que tem que transformar a gente, aquela realidade é que vai nos iluminar e nos transformar, não o contrário. E a gente fica com uma soberba, né? Achando que a gente sabe tudo o tempo todo, que a gente pode mudar tudo, né? Então é muito comum a gente ver pessoas que querem mudar o mundo, que querem mudar tudo, mas elas próprias não mudam, né? E a gente não tem poder pra mudar tudo, gente. A gente não tem poder pra olhar pra uma realidade e, puf, mudar ela e melhorar. Não. A gente muitas vezes vai ter que olhar pra uma realidade e deixar que aquela realidade nos transforme, que aquela realidade nos ilumine e nos melhore. E aí a gente começa a se tornar mais inteligente, sabia? Porque a gente se torna mais inteligente quando a gente consegue perceber a realidade como ela é, e não a partir da nossa percepção limitada, das nossas críticas, das nossas ideias. Um grande problema que a gente tem, tipo assim, de ouvir uma coisa por 5 minutos, ver uma coisa assim por 1 segundo e já querer criticar aquilo, e já querer dar uma opinião, já querer falar o que a gente pensa, falar o que a gente acha, sendo que a gente não tem base pra aquilo, né? Às vezes a gente não refletiu nem 5 minutos sobre aquilo, quem dirá profundamente sobre aquilo, né? Eu já falei sobre isso outras vezes. E aí a gente acha que já tem base suficiente pra julgar algo, pra criticar algo. E isso é um grande problema, assim, até mesmo dos jovens, né? Isso é algo muito típico do adolescente, dos jovens. Claro que tem adulto, idoso. Claro, todo mundo pode fazer isso. Mas isso é algo muito típico do adolescente, dos jovens mesmo. Por isso que a gente vê muitos deles, sei lá, ouve uma coisa por 5 minutos e já quer despejar uma opinião, já quer falar, já quer criar uma hashtag, já... Ou até mesmo ver uma hashtag por aí, algo que tá bombando e nem sabe ao certo do que se trata, não sabe qual é a fonte daquilo, qual é o fundamento daquilo, e já começa a despejar opinião, a falar, só pensando nos seus próprios sentimentos, só pensando nos seus sentimentos, naquilo que ele mesmo já passou, e não olhando pra realidade como ela é. E isso faz com que as pessoas se julguem muito, né? As pessoas
pessoas começam a julgar uns aos outros muito, e eu reflito assim que nunca se falou tanto sobre não julgar e nunca se julgou tanto, né? Então assim, é muito fácil falar, né? Hoje em dia se fala muito, muito, muito sobre não julgar, mas na primeira oportunidade que as pessoas têm de julgar alguém, elas vão lá e julgam, sem nem saber ao certo qual o fundamento daquilo, qual a fonte, se aquilo foi realmente assim, se a realidade é realmente essa, e aí simplesmente vão seguindo o bonde, vão seguindo a manada. Então é muito fácil a gente falar aqui na internet, né? Ah, a gente não deve julgar os outros, postar uma hashtag e falar coisas bonitas. É muito fácil. E é muito difícil na realidade, né? Na hora que a gente realmente tem que ouvir alguém, na hora que a gente realmente tem que ajudar alguém, na hora que a gente realmente tem que servir, que se doar, ou simplesmente ouvir realmente o outro, né? Na realidade do dia a dia, na hora de olhar nos olhos, é muito mais difícil. As pessoas vão caindo numa verdadeira cegueira, né? E eu falo que isso é um problema da nossa geração, ou que às vezes até uma coisa assim muito do jovem, né, do adolescente, mas na verdade isso tudo é muito antigo, né? Há milhares de anos já tiveram as pessoas que foram assim, né? Os hipócritas, os fariseus, que queriam muitas vezes estar ali limpinhos por fora, né? Bonitinhos ali por fora, mas não se limpavam por dentro. Então, na primeira oportunidade que eles tinham de julgar alguém, sem saber ao certo qual a realidade, eles iam lá e julgavam. Então, realmente acontece muito essa hipocrisia, né? De você falar uma coisa, você vai lá e joga um fardo muito pesado que nem mesmo você consegue carregar. Então a gente começa com essa autorreferência, né, de sempre comparar com a nossa vida, depois a gente vai sempre olhando só para os nossos sentimentos, para aquilo que a gente sente a partir de algo e não para como aquilo realmente é. A gente começa a fazer esse movimento de manada, né, de ir fazer algo só porque todo mundo tá fazendo, sem nem saber ao certo o que que é aquilo. E aí a gente começa a julgar a tudo e a todos, né? Tudo que acontece a gente quer dar uma opinião, tudo que acontece a gente acha que só a gente tá certo, e aí a gente não consegue simplesmente ouvir os outros, né? A gente não tem mais essa noção da realidade como ela é, a gente não consegue mais ir na fonte das coisas, ir até a verdade das coisas, e aí a gente vai se tornando juízes, né? Mesmo que a gente fale aí que julgar não é legal, que a gente não deve julgar os outros, mas quando a gente vê, a gente tá julgando mais do que a gente imaginou. Então, quando a gente tem esse horizonte, né, de consciência reduzido, quando a gente é essa pessoa autorreferente, a gente não é inteligente, né? A gente perde essa capacidade de entender as coisas, e também a gente se torna uma pessoa chata, uma pessoa desinteressante, que foi o que eu tava falando lá no início, né? Porque uma pessoa interessante é uma pessoa que é interessada, é aquela pessoa que quer saber, que tá aberta a ouvir, que tá aberta a escutar e que tá aberta a entrar no mundo do outro, sabe? E acaba que isso é um gesto de humildade também, né? Às vezes a nossa soberba vai nos colocando meio cegos, né? A gente acha que só a gente é bom e que a gente tem que dar a nossa opinião o tempo todo, né? Então quem presta atenção só em si mesmo se torna desinteressante. E uma pessoa interessada, né, que é uma pessoa interessante, não quer dizer que é uma pessoa interesseira, né, que quer saber de tudo, que quer saber... Não, é uma pessoa que tá aberta àquilo que o outro tá falando, que tá aberta a conhecer o outro, né, que tá aberta a olhar nos olhos do outro, e isso é um gesto de amor, né? No final das contas, isso é um gesto de amor. Então, a nossa autorreferência nos entristece, nos enfraquece e nos impede de amar verdadeiramente as pessoas, porque a gente só ama aquilo que a gente conhece. E se eu não me abro a conhecer a verdade do outro, como é que eu vou amar, né? Se eu não me abro a conhecer a realidade das coisas, como elas são de verdade, como que eu vou amar? Então a gente só ama aquilo que a gente conhece. Mas se a gente vive o tempo todo em si mesmado, né? A gente só vive olhando pra dentro da gente, pro nosso ego, pra nossa vida mesmo, a gente não consegue amar. A gente paralisa e a gente fica ali preso. Então fica aí a reflexão pra vocês, né? Sempre que vocês estiverem conversando com alguém, sempre que vocês forem falar algo, pensa antes, eu tô falando só sobre mim? Eu tô olhando só pra mim? Eu tô sendo autorreferente? Eu tô sabendo ouvir? Eu tô sabendo ter essa paciência, essa calma, esse amor pra ouvir o outro? Então, me contem aqui nos comentários o que que vocês aprenderam nesse episódio de hoje. Pra quem chegou aqui agora, pra quem ainda não assistiu todos os outros episódios, eu convido a maratonar. Eu vou deixar o link da playlist aqui nos cards pra vocês. E me contem mesmo, gente, aqui nos comentários, o que que vocês estão aprendendo nessa série, o que que já mudou aí na vida de vocês. Eu já tenho recebido vários depoimentos e realmente isso me deixa muito feliz. Isso me inspira e me motiva a continuar a seguir em frente. Realmente ver os bons frutos na vida de vocês é o que me impulsiona a continuar, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!